concentração de um e a reação de outro. Quem vai para a batida é Luan Dias, autorizado, bateu, colocou, Goiás no contra-ataque. Veio o Hugo pelo lado esquerdo, ó. O toque pro Luan Dias, dominou, saiu o goleirão, bateu! Gol! De novo Elvis, bom passe na ponta, Aleph Manga ajeitou, tentou a finta, bateu cruzado na boca do gol! Gol! Passe interceptado pelo Cati, tentando sair Igor Henrique, Luan Dias abusado! Como dúvida, mas com pouca chance de jogar. Dadá pelo meio, Luan Dias bateu cruzado, olha o gol, Lucas! Opção do Jonathan, prefere a jogada no meio com o João Vitor, a tabela sai, Luan Dias, gol! Tentou o passe, chega a marcação do Patrick, perdeu na bola, Luan Dias retomou, cruzamento para o meio, olha o toque, gol!